Foi durante toda a manhã de ontem que aconteceu o momento mais que especial no IEMA Codó. O empresário Chiquinho da FC foi convidado a fazer uma palestra de liderança e empreendedorismo, no qual teve uma recepção magnífica, com música e muita animação. Antes do empresário ir ao encontro dos alunos, ele esteve com a diretoria para atender um pedido de uma cadeira de rodas, no qual imediatamente foi resolvido. Em poucos minutos, a cadeira já havia chegado ao prédio escolar e a satisfação estava estampada no rosto deste aluno, que infelizmente está com um problema no pé e que agora irá poder se locomover com mais facilidade. Com a cadeira dessa vai ajudar muito a instituição. E o IEMA agradece muito essa cadeira. Vai ser muito importante para a saúde dos alunos. No momento, também houve a doação de livros, que ficará à disposição deles para um estudo mais aprofundado. A doação de livros dele contribui tanto na palestra, né? Ele falou muito sobre empreendedorismo, ele falou sobre a liderança, como ele vem construindo a história dele, e isso é muito importante. Nos livros, a gente viu já os temas dos livros que ele trouxe para a gente, né? E vem com temas que falam sobre isso, sobre a liderança, sobre como você investir, como você vê seus sonhos, e livros que pegam mais do adolescente, né? O livro de fantasia, de romance e tudo mais, mistério. Esses livros que prendem nossa atenção e prendem a gente como adolescente. Traz mais um aberto à mente e é o que a gente precisa. A nossa biblioteca, nós recebemos recentemente, né? Nós já temos um acervo bom, né? Mas é sempre bem-vindo uma doação. Então, os nossos alunos, eles frequentam essa biblioteca nos três intervalos que eles têm aqui na escola, né? Porque nas escolas de tempo integral eles ficam o dia todo. Então, isso aí só veio mesmo enriquecer ainda mais esse momento que eles têm, que eles gostam de ler e a gente procura incentivar. Então, essa doação para a gente foi muito, muito importante. Depois, o empresário Chiquinho foi ao encontro dos líderes do IEMA Codó para falar um pouco da sua trajetória de vida e de como conseguiu crescer na vida. No momento, alguns dos estudantes puderam fazer perguntas importantes sobre liderança. Chiquinho se dirigiu ao auditório para outra palestra, desta vez com alunos de vários cursos, no qual também falou da sua chegada na cidade e de como construiu a FC Oliveira, uma das maiores do norte e nordeste do país, conhecida internacionalmente. Eu fui convidado para vir aqui hoje no IEMA, certo? Para poder visitar essa fábrica de cidadania. Quando eu falei fábrica, o pessoal acha que fábrica é fazer garrafa, é fazer tampa, é fazer rota. Não, isso aqui é uma fábrica de cidadania, coisa mais linda que o Codó tem. Eu tive o prazer, recebi o convite da gente podermos chegar aqui hoje no auditório com mais de 400 jovens, conversar com eles, não passar para eles uma experiência de vida, passar para eles uma experiência de 50 anos de Codó, passar para eles que nós somos capazes de vencer, passar para eles que nós somos capazes da manhã ser um verdadeiro ser humano preparado, educado e pronto para esse mercado tão desafiador que é o mercado hoje. Então, para mim é uma satisfação, uma alegria, um prazer poder conversar com esses doutores aqui do IFMA, essas pessoas totalmente preparadas, aonde a gente teve o prazer de conversar com eles alguns momentos. Essa palestra foi de extrema e suma importância. Conhecer como o seu Chiquinho construiu todo esse império, conhecer como ele liderou, conhecer como teve as ideias dele foi muito importante. Porque para uma escola que oferece tantos cursos técnicos, que preza o protagonismo, que preza a liderança, é importante o aluno ter um exemplo, como é o seu Chiquinho, um empresário aqui de Codó, como ele fundou essa empresa, a logística dela, como ele lidera, e creio que isso vai ajudar bastante a gente a ser líderes melhores, a saber empreender como ele fez e dedicar nossos estudos, como foi uma grande dica que ele deu. E para encerrar o momento especial, Chiquinho participou de um almoço com todos os alunos, professores e coordenação do IEMA. A nossa instituição, né, o nosso modelo institucional, ele trabalha muito o protagonismo do aluno. E nós temos aqui muito presente nas turmas, né, os líderes e vice-líderes de turmas, que são eleitos, né, escolhidos pela turma. Então,
nós estamos sempre proporcionando essas formações para ele. Então, nada melhor do que uma pessoa aqui da cidade, né, um líder nato aqui da cidade, para estar falando para eles a respeito de liderança, né, mostrando para eles a importância e como lidar com essa função, né, em sala de aula, que a liderança ela, né, pode ser praticada, ela pode ser desenvolvida em qualquer tipo de ambiente. E não é todo mundo que tem, né, esse... vamos dizer assim, essa característica, esse dom de ser líder. Então, foi por isso que a gente convidou o seu Chiquinho para ter esse momento de conversa com eles, com os nossos líderes de turma.